At first I didn't think about it. At first I thought, whatever, yeah. At first I thought I'd work around it. I'd work around it. But you turned out to be so different. Yeah, you turned out to be not. E aí, pessoal, com vocês, bem-vindos a mais um vídeo. Graças a Deus estamos aqui novamente com o Pastor Antônio. Tudo bem, pessoal? Estamos na costaneira de Itaipu, um lugar para andar de bicicleta, para caminhar. Tem um total de 2.000 metros. 2.000 metros é para tu virar toda essa costa aqui. Tem que andar 2.000 metros. Agora estamos indo a ver a praia. Estamos andando um pouco por aqui. Só vamos abastecer, pessoal. Graças, pastor. Isso aí, nós estamos na costaneira da Itaipu, aqui em Hernandarias. Aqui é Hernandarias ainda, né, pastor? É. Aqui em Hernandarias. Nós fomos, na verdade, ali conhecer um outro lugar, que é uma maquete reduzida da Itaipu. Porém, lá tem que fazer reserva de um dia para o outro, então a gente não conseguiu entrar lá. E daí viemos aqui conhecer essa costaneira, muito legal, que tem bastante coisa para fazer. Tem ciclovia, lugar para fazer caminhada, que como o pastor disse, tem 2 quilômetros aí. Muito legal, bem limpo. Aqui tem essas áreas para descansar, que tem água gelada. Quando tu é um pouco gordo, tu tem lugar para descansar aqui. Quando é gordo assim, que nem eu, que vai caminhar e tem um lugar para descansar, assim, o pastor disse. Aí tem tomada, tem tudo, tem água. É pra descansar um pouco aí. Tem banheiro lá, é banheiro público, aqui sanitário. Tem banheiros, ó. Ali, ó, tem até a geladeira ali, né, pastor? Tem. É. Tem pra vender água ali. Tem. Água gelada. Vender água gelada ali. Isso aí, um lugar muito legal. Aqui, isso aqui tudo é cuidado pela Itaipu, né? Tudo cuidado assim pela Itaipu. E não paga nada pra entrar aqui. Até eu acho que dá pra vir até com o gurizota, né? Legal mesmo. Agora nós vamos seguir aqui, tem uma praia artificial aqui na beira da represa, que nós vamos dar uma caminhada por aí, conhecer um pouco. Pick me up like you're my aeroplane, aeroplane. You and me, you know we'll never fade. Come on baby, we've got rules to break, rules to break. I let you take my breath away. Pick me up like you're my aeroplane, aeroplane. You and me, you know we'll never fade. Come on baby, we got rules to break, rules to break. Ooh.
vento. Deixa até eu colocar um pouquinho de vento. Mas que lugar lindo. Lugar lindo mesmo, lindo mesmo. Olha, se fosse no Brasil, com certeza eles iam cobrar pra gente entrar aqui, porque é um lugar muito bem cuidado. Tem quiosques, eu vou mostrar pra vocês aqui os quiosques, que dá pra gente vir, passar o dia, fazer uma carne, passar com a família aí. Tem pracinha pras crianças, tem a prainha. A praia aqui agora não dá pra entrar, eles estão arrumando, mas vai ficar muito bom também. Né? No caso, no momento agora não dá pra entrar. Muito legal aqui, eu vou mostrar mais pra vocês aqui. Am I the only one lost in translation? Where nothing makes sense anymore. Capricho disso aqui. Deve se apavorar. Aqui no Paraguai eles não usam muito espeto pra fazer a carne. Eles usam mais essas grelhas aqui. Completo, completo. Eu fiquei apavorado que isso aqui é de graça. Dê uma olhada aí. O capricho disso aqui. Se você vier pra Hernandarias, Cidade Leste, e quiser passar um final de semana, vale muito, muito a pena vir pra cá. Anote aí. Costaneira de Itaipu, Hernandarias. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui dessa praia. Nós já estamos indo, eu estou indo porque eu estou com o pastor Antônio. Quero tomar muito tempo dele, ele me trouxe aqui pra gente conhecer. Então nós estamos indo lá, mas talvez eu venha passar aí um dia com um resort por aí, pra aproveitar mais essa estrutura aí, que além de muito linda, é de graça. Então nós vamos de repente aproveitar aí. Eu estou buscando fazer vídeos mais curtos aí, 10, 15 minutos no máximo. Eu acho que melhor, né? A gente consegue fazer um vídeo com mais qualidade e lançar mais vídeos também. Então é isso aí. Sigam aí, se você já gostou até aqui, deixa o like, compartilha, comenta e nós seguimos aqui. Estamos voltando para a cidade agora. Se você gostou desse lugar e o dia que vier aqui, não deixe de conhecer a Costaneira de Itaipu. E mais uma vez, tudo de graça. Beleza, vamos lá. Break it on, come on now, let your feelings show. Oh baby,
some night to